E a gente coloca ali, ela vira uma Vira uma cama de casal, tá? cama. Caramba, E que vira legal. mesa, a gente tem uma mesa ali também, né? Pra tomar um Nossa. café. Pô, Ali mas. mesmo que é a mesa. Aí você abre e É, senta um de cada. a mesa aqui, Tem ó. baúzinho Deixa aqui, ele ó. passar, filho. A mesa, tá vendo? Aqui. Essa aqui, ó. Gostei, Essa pai. madeira aqui, Gostou? Você ela, vai ela fica adorar. aqui pra virar cama, tá? Essa aqui é a mesa externa. Essa aqui é a mesa que a gente abre aqui, ela fica até aqui, ó. Pô, legal. Pra tomar um Aí a gente toma café. cafezinho. Ai, que Mereço, delícia. no caso. Aqui é um guarda-roupa, que é outro. Tá? Aí Aqui nós temos. lá atrás Pra é uma guardar. caixa Isso aqui é para guardar tem lá condimentos. dentro. Nós temos também aqui um armarinho aqui. Nós aproveitamos. É, tem que aproveitar tudo. Tem Tem que que aproveitar aproveitar tudo. tudo, Olha né? aqui pra botar compras. Armário. Esse aqui também ficou bom. Aqui é geladeira. Ai, a Aqui é geladeira. nossa geladeira. Ah, vocês optaram por essa. No... É porque na época nós já tínhamos essa. Ah, Que a gente tá. usava dentro do carro. A gente ia viajar, a gente botava no carro. Que essa aqui é 4 volt. Ela é 110, 220, 12 e Porque 24 tem volts. geladeira que abre Ah, tá. assim Aqui é uma adega de vinhos. Aí é adega. Que legal, gente. Essa geladeira é muito boa. É, mas a outra é melhor ainda, né? Claro, que é maior. Aqui é mais armário. Aqui é todo o Aqui é a sistema, né? parte elétrica toda. Aqui tem em cima o painel solar. São duas placas? Eu só botei uma até agora. Ah, tá. E sustenta uma só? É porque já. Olha, eu coloquei. Eu acho que tem 2 semanas que eu coloquei. Tá? Mas está sustentando. Deixa eu ver a curiosidade, A todo minha mundo é o bateria banheiro, que né? deve ficar viciada. Tá uma bagunça aí, porque quando a gente está viajando, a gente guarda. Tem chuveiro, tá? Isso que eu ia perguntar. Aqui no cantinho. Ah, tá. Tô vendo o chuveiro aqui agora. Cadê? Ali. Ai, legal demais. Eu tô com ar-condicionado do carro ainda, né? Ah, o climatizador, né? Não, esse é ar-condicionado. Esse é ar mesmo. Eu só não coloquei o climatizador ainda, que eu vou colocar. Que eu tô com vontade de arrancar esse vidro aí, colocar ali Você o climatizador. Como é que faz? Olha lá, bateria estacionária. E aqui eu tenho um inversor. Inversor, aquecedor ainda não tá instalado. 110. Ah, pra tomar banhozinho quente, né? Mas não instalei ainda. Porque eu fiquei preocupado em instalar, porque eu já vi muitos carros pegar fogo. Ah, tá, com aquecedor. Com aquecedor, então ainda não instalei, mas tá tudo preparado pra instalar. Nossa, que delícia. E aqui olha fica como ela é alta, olha. Que coincidência, gente. Entramos aqui no condomínio que a gente mora e o Beto falou assim: tem uma van lá dentro do condomínio. Eu passei por lá outro dia e vi. Vamos passar por lá, vamos procurar pra gente ver, na verdade, a altura dela, entender a dimensão, né? Aí a gente parou, a gente entrou na primeira rua, não era a primeira rua, entramos na segunda rua, por coincidência eles tinham chegado de viagem. Não, já sabia que era aquela rua lá já, só ia ter que entrar ali. Ah, tá. Eu sei que você tava procurando. Não, já sabia que era ali, só entrei por ali só por entrar. Gente. Mas você sabia que era motorhome, não? Não, não sabia, eu sabia que tinha uma van, eu pensei que era uma van escolar. Ah, tá. Aí a gente viu a placa solar, sabe, assim no teto. Aí buzinei, a moça tava na cozinha. É, aí o Beto falou assim, será que é motorhome? Eu falei, eu acho que é, né? Aí o Beto falou, chama, chama. Eu fiquei um pouco sem graça, assim, o Beto buzinou. Aí a moça tava na cozinha. Aí ela veio, gente. Nossa. Lá na cozinha ela falou, eu falei, é motorhome? Ela é. Eu falei, eu posso dar uma olhadinha? O Beto apaixonado, gente. Muito simpático, os dois. Nossa, a gente se encantou Nossa, por eles. Muito simpático. Muito simpático. Eu até achava que a gente ia andar e tudo. É, chegar. Falou que a gente quiser pegar pra andar aqui no condomínio pra conhecer como é que é. A gente entrou. O Miguelzinho dirigiu, né? Ficou lá sentado, fingindo que tava dirigindo. O Miguelzinho andou no motorhome. Você gostou, filho? Miguel tá... Por esse é ele tá apaixonado. Bem mais alto do que o ônibus. Mais alto que o ônibus. É porque ele quer esse, né? Então ficando porque ele estava pronto. Né? É, então ele viu uma casa, ele viu a possibilidade de uma casa que tem cama, não tem TV, né? Mas esse foi montado para um casal. Então ela aproveitou mais o espaço útil com móveis, né? Não teria como fazer a cama ali das crianças. Mas a gente já viu vários vídeos aí, várias opções de montar com a cama, né? É, a Diné, né? Como é que se chama? Diné, Diné. Ah, eu não esqueci. A Diné. Aí você vira
e faz uma cama para dormir, assim, super confortável, gente, para as crianças, e a do casal é lá no fundo. Aí, nossa, a gente ficou assim muito apaixonado, sabe, pela possibilidade. A possibilidade da Sprinter, da van, é bom, que é um carro normal. Então possibilita a gente entrar em qualquer lugar, parar em qualquer vaga, né, amor? Mas o que, assim, você acha que... De que? De... Ah, pra dirigir deve ser mais tranquilo, um carro, né? É mais confortável, é mais nova. Apesar de que não precisa, tá? É bem confortável. É, você entrou, você sentou. Gente, não precisa ser categoria D, a habilitação, quando ela é transformada em motorhome. Enquanto diminui a quantidade de passageiro. É, de passageiro. Enquanto é van com categoria de passageiro, você precisa de uma habilitação maior. O ônibus também, tá? O ônibus lá, a categoria já é B, porque ele já é um motorhome, já tá todo documentado. É só montar, gente. O ônibus lá é só começar a montagem do motorhome. Né, amor? É. A gente não tem dor de cabeça com nada. A gente só vai levar num mecânico de confiança, fazer toda uma revisão de correias, enfim. Moto, aquele ônibus lá que a gente não vimos a largura dele, né? Mas você entra ali. Você entra na nossa garagem, né? Pra comprar pra deixar na rua também. É, nem tem ele. A rua estreitinha não tem como. Aí tem que ver se entra na nossa garagem. Aí, então, o ônibus é só a gente montar, porque a gente tem habilitação pra isso, tanto eu quanto o Beto. E a Sprinter também, né? A van, que aí pode ser vários modelos, a gente tava olhando, tem da Renault, a Master, que é bem grande, tem a Sprinter, que é da Mercedes, tem a Ducato, que é da Fiat. Da Fiat? Ducato é Fiat. Ducato é Fiat, e tem a da Ford, que é a Iveco, que é a mesma do ônibus, é isso mesmo. E agora a gente tá indo ver um ônibus também, um micro-ônibus, mas esse micro-ônibus ele já tá todo montado, ele já é uma casa sobre rodas, já tá todo pronto. Então o Miguel agora vai ter a noção de entrar dentro de uma casa montada, né? Porque ele entra no ônibus. Ele falou que era muito barulhento, que tremia dentro. É porque ainda não tem isolamento, filho. Quando tiver, vai ser menos, entendeu? Quando botar um painel ali melhor na frente, né, amor? Você não vai escutar o barulho do motor lá dentro. Com ar-condicionado. O primeiro ônibus, ele achou que fazia muito barulho. Aí o segundo, ele entrou na Sprinter já montada. Agora o terceiro, ele vai entrar no ônibus já montado. Então agora que eu quero ouvir a sua opinião, sabe? E o Beto também. Eu tava falando com o Beto. Pra mim, o ônibus é mais... conforto, porque a gente tem crianças, né? Se a gente quiser levar, por exemplo, minha mãe, o ônibus dá pra gente inventar de levar. Vamos embora todo mundo pra um camping, mãe, tipo. É mais alto. O quê? A Sprinter? Mãe. Não é, o ônibus é mais alto, pela impressão, é porque não tá pronto. Entendeu? O ônibus tava. E a gente ia tirar todos aqueles bancos, todos aqueles ferros. Não, o ônibus é mais. A van é mais baixa. Já que na van ali eu fiquei mais. Fiquei em pé. É, ficou em pé. O ônibus lá não, mas ali tá meio modificado. Ali o teto estendido. A gente pode estender o teto do ônibus, entendeu, gente? Fazer um trabalho de funilaria, acho que é assim que se chama, né? Não, mas tá mais ou menos 10 centímetros. Pra ficar ainda mais confortável. E a gente pode fazer, o preço do ônibus tá muito bom. Vamos ver, a gente vai buscar mais opções, sabe? Agora a gente vai ver um ônibus montado, que é uma marca que o pessoal gosta muito pra motorhome, que é o Volare. E a gente vai ver agora. Se ele me permitir gravar, eu compartilho com vocês, tá? Vamos ver. E aí a gente vai conseguir absorver essas opiniões também, né? Tanto do Beto quanto do Miguel. A gente já foi em casa, já parou de chover e agora a gente tá voltando aqui pra ver o ônibus. Então vamos lá. Gente, chegamos aqui para ver mais uma casinha sobre rodas. Olha, vou mostrar para vocês aqui dentro. Ó, o seu Silas permitiu da gente gravar. Enfim, aqui tem a escadinha. Mas esse aqui... Tá... Onde tem que ver o tamanho da cama. É boa, filho. Esse aqui já tá pronto. Vamos ver, né? Se a mamãe vai gostar. Aqui, nossa, que delícia. Olha, amor, é pedra. Mãe, pode abrir? Pode abrir a geladeira? Pode abrir, tá funcionando. Tem uma mesa, um bujão de gás, a água vai tudo embaixo. Se virou uma mesa. Ah, a bancada tá é a porta pra comer aqui, ó. Tá, eu fiz pra mim, tá? Uhum.
vontade, pode olhar à vontade pra pegar uma casinha. Tá bom, ó, aqui é o cooktop. Olha a pia, que linda! Já veio com micro-ondas. Já veio com micro-ondas. Ó, armário, gente, ó. Ele aproveitou todos os espaços aqui. Tem armário. Televisão. O que, que é isso aqui, seu Silas? Isso aí é temperatura interna e externa. Ah, tá. Olha a TV, gente. Sofazinho. Sofazaço. Aqui é outra mesa. É, aqui é outra mesinha, porque aqui é toda a central elétrica dele. Aqui é toda a parte elétrica dele. Nossa, olha que legal. O senhor que fez a parte elétrica? Tudo. Nossa, tudo foi feito. Ó, amor, aqui eu fico, alta na medida, no padrão. Uhum, ó. O senhor tem quanto de altura? Eu tenho 1,81. Ah, eu também tenho 1,80, 1,79. Ó. Aqui é toda a parte. Aqui as baterias. Toda a central elétrica dele. Uhum. Tudo novinho, tem nada usado aí. Uhum. A estacionária é boa. Ah, essa é estacionária. Isso. Tem placa solar? Duas placas solar de 450 amperes cada uma em cima. Dois carregadores solar. Uhum. Tudo novo. E essa aqui que precisa para as placas solares, né? Baterias estacionárias. Vamos lá, filho. Ele tá ansioso. Ó, geladeira aqui, gente, já me deixa mais confortável, ó. Porque ela tem o quê? Onde que eu fujo? 200 litros aqui? É 128, né? Tá ótima, ótima, ó, gente. Né? Microondazinho. Microondas. Olha só. Aí aqui, passando aqui, a gente tem o banheiro. O banheiro, olha o chuveiro para regular. Maior. É, ó. Tá vendo? O Pip Dog ali. Sim. E aqui a gente tem. Aí no caso é um guarda-mantimento. Nossa, uma dispensa. Dispensa, do outro lado um guarda-roupa. Nossa, gente, que top. Ó, guarda-roupa. E aqui a cama. Olha só, gente. Essa parte corre pra trás pra você poder ficar em pé dentro do quarto. Essa primeira tampinha. Essa aqui, né? Aí é tudo fácil de correr. Aí depois eu vou acertar. Aham. Aqui, ó. Isso aqui, essa parte aqui. Deixa eu te mostrar como é que funciona. É isso aí, entendi. Isso. Que você puxa para fazer isso. A cama. Pra fazer, entendi. A cama. Ela vai para trás para poder ter um espaçozinho para você ficar em pé. Senão já entra deitando dentro. Entendi. Aqui embaixo é móvel. Lá também estão tudo gaveta aí por debaixo da cama. Aí. Aqui. Aham. Embaixo. Uhum. Lado esquerdo, lado direito e o cooktop. O cooktop, ó. E o porta-pote vai aí atrás aí. Embaixo da cama também. Debaixo. Legal. Essa é a casa. E esse piso aqui é o que? Como é que é o nome desse piso? Piso vinílico. Piso vinílico. E aqui é o carro. É o carro, aí olha, é o gente. Carro. Aí tem a porta que separa. Isso. O carro aqui, ó. Volante. Ali o carona. A gente pode ligar ele? Pode. Pronto, gente, saímos lá da casa do seu Silas e vamos conversar com vocês agora. A gente já estava aqui meio que acertando os pontos, né, e dando as nossas opiniões, né. Então, esse aqui estava muito, muito bonito nas fotos, estava assim, maravilhoso. Só que, olhando por dentro, assim, com um olho mais perfeccionista, a gente nota que os acabamentos, assim, não foram tão bem feitos, sabe? É o corte do piso, a gente nota ali no vinil, né? O trilho das portas, a madeira usada para fazer os armários, não é? O naval, que todo mundo indica. Então, a gente não gostou tanto do acabamento. Por quê? Porque a gente está pagando o preço que a gente pagaria para um top dos tops, né? Uma van, assim, completa, maravilhosa, linda. É, a gente consegue comprar com esse valor desse aqui. Mas a gente preferiu o ônibus pelo espaço. Só que entrando dentro dele, a gente sentiu que estava ali muito apertado, o teto ficou muito baixo. Mesmo sendo Volare, sendo mais alto, o teto pra gente ficou baixo. Eu arrastava a cabeça no teto, o Beto nem conseguia. Lá, mal ou bem, ele conseguia. Aqui ele nem conseguiu, ele teve que ficar sentado. E o pior de tudo, acho que o principal
problema seria a questão do documento. Ele vistoriou esse carro já como motorhome, porém apenas para 2 passageiros. Ou seja, ele não tem ali autorização para andar mais do que isso. E para a gente não é interessante, né? Porque nós somos 4 pessoas. Então, assim, não dá para a gente viajar ali. Ele falou que até tem os cintos de segurança, mas ele levou para a vistoria e falou que do jeito que está ali, não teria como vistoriar para mais passageiros. Eu até fiquei um pouco confusa, porque a gente recebe... Tipo, o primeiro que a gente visitou lá, nem tem uma casa dentro dele ainda, mas ele já é um motorhome 9 passageiros, pelo fato dele ser ônibus. Ele deixou os dois da frente e os outros atrás, né? E o rapaz da Sprinter que a gente visitou falou que lá ele poderia levar mais 4 pessoas se colocasse os cintos na cama lá atrás, né, na mesinha lá de trás. Então eu fiquei assim, um pouco confusa, acho que ele tá sem saber realmente como é que funciona, né? Eu acho que tem como deixar para mais passageiros, é um ônibus, não faz sentido 2 passageiros, né? E tem como fazer, mas ele não sabe. E aí, por conta dessas questões do acabamento, a gente teria que gastar muito dinheiro, por exemplo, para desfazer o que está pronto, porque a gente pagou por aquilo, ele está cobrando um valor normal, né, de uma casa daquele nível ali, até nível mais alto que aquele, pelo valor que ele está pedindo. O valor de uma casa de verdade, é. Comprar uma casa de fora. E aí, a gente teria que pagar esse valor que ele está pedindo, desfazer o que ele fez para levar, para colocar, levar para a vistoria, para autorizar com mais passageiro e fazer de novo. Só que aí, no caso, se a gente fosse fazer de novo, a gente ia fazer melhor, né? A gente ia trocar um monte de coisa ali, tipo aqueles guarda-roupas, madeiras do guarda-roupa. Então, assim, não compensa pra gente. Isso aí está totalmente descartado. Mas foi bom que a gente teve a oportunidade de ver como é por dentro um ônibus diferente da Sprinter. É muito mais espaço, né, amor? Né? Assim, fica muito mais confortável. Ou seja, agora a gente está indo lá no Atacadão, porque a gente vai encontrar uma pessoa que vai mostrar pra gente uma Sprinter furgão, que é uma Sprinter, eu não sei se é Sprinter ou se é a Master da Renault, não lembro, uma van, gente, vamos botar assim, que ela é furgão, mas ela também já tá pra motorhome, mesmo não tendo uma casa, a documentação dela já tá pra motorhome. E aí eu vou bater um papo com ele também, vou ver o que ele me diz sobre essa questão de quantidade, né, de passageiros, essas pessoas que já passaram pelo processo de solicitar documentação, já sabem o que precisa, né, de verdade ali, já obteve todo tipo de informação precisa ali, necessária. Então aí a gente vai conversando, é muito legal a gente estar fazendo essa busca, porque a gente está indo atrás de informação, né, porque a gente não sabe, a gente... É bem cru, mas uma coisa que eu senti quando ele ligou o ônibus, faz muito barulho mesmo dentro, né? Muito barulho. Parece que faz mais do que do outro lá, né? Faz mais do que o outro. Esse eu senti tremer e senti tipo um ônibus mesmo assim mais antigo. Eu também. Mas ali tem que ver que ele tava dentro de um cômodo, na verdade. Fechado, né? Fechado, né? Em outra coisa também, o mesmo ano do ônibus, mesmo ano, gente, 2003, assim como o outro ônibus. 300 e poucos mil quilômetros rodados. O outro tinha 162 de fábrica, com tacógrafo, tudo esse certo. Esse é o segundo. Esse ônibus foi de transporte escolar, e aí ele comprou da empresa que fazia o transporte escolar. O outro ônibus foi de autoescola, aí uma pessoa comprou para fazer viagens executivas, sabe, turismo, e aí aquela pessoa comprou, era o terceiro, o primeiro que a gente viu, esse era o segundo. Então, assim, tá tudo muito claro pra gente, tudo muito limpo, sabe? O outro tinha vistoria cautelar, tinha toda a parte de... O que ele comprou, né? O outro trocou muita coisa, né? Ele tava montando nada pra... fiscal de tudo. Ele tava montando verdadeiramente pra ele. Mas tá tudo certo. Vamos lá agora no encontro dessa outra opção, né? Pra gente ir tomando parâmetros, né? Tendo bases, assim... pra gente tomar a melhor decisão. E é assim, aos pouquinhos a gente vai encontrar uma opção legal. Eu tô doida pra ver os comentários de vocês, porque vocês vão nos ajudar muito, né? Com experiência, com conhecimento também. É legal isso. Chegando lá, eu mostro pra vocês um pouquinho da van por dentro. A van não tem nada,
mas a gente vai ter uma dimensão de como ela é sem nada e como ela é com as coisas pela que a gente viu. E a mesma coisa foi do ônibus, sem nada e com as coisas, entendeu? Então faz todo sentido essa comparação que a gente está tentando fazer, eu acho, né? Vamos ver. Gente, vou aproveitar que eu tô aqui no estacionamento do Atacadão, que é a nossa próxima parada de hoje, pra fazer umas comprinhas pra semana. Já vou pegar aqui questão de merenda pras crianças, bebida pra gente. Até fiz uma lista. Por que a mamãe pegou a Coca Rosa? Não lembro, filho. Não lembro, mas se tiver, tá ali, ó. Vê ali com seu pai, ó. Eu, gente, fiz uma lista dessa vez. Por quê? Eu não vou fazer compra do mês, não. Eu vou comprar só os itens que estão faltando mesmo essa semana. Porque ainda tem muita coisa de cesta básica. Ó, já cheguei aqui e vi aquele suquinho que eu comprei R$1,99 por R$3,69. Olha, gente, as crianças gostam de levar isso aqui de merenda. Mas aí de 1,5 litro tá R$10. Ó, vou levar de 1,5 litro. Eu ainda tenho muita coisa de cesta básica, então eu vou pegar só os itens que estão faltando realmente, sabe? E vou levando assim dessa vez. Vou virar a câmera, a música tá alta, talvez eu não consiga gravar pra vocês, mas eu vou virar a câmera e vou mostrando um pouco. Tô precisando, gente, de um chinelo, ó. Encontrei esse modelo aqui que eu achei bonitinho. Por R$24 eu ia pegar essa daqui, que não tem nada mais confortável, né, gente? Do que essa havaiana aqui tradicional, a do Brasil. Mas branca, você sabe como é que é, né? Ah, também tem begezinho, ó, desse modelo. Tem a rosa e a bege, ó. Bem bonitinha que tá, ó. Essa daqui já tem umas florzinhas. R$24, tá mais barato que eu andei olhando por aí, ó. A bege ali. Ah, essa aqui também tá uma gracinha, ó. Verdinha, por 26. Mas de conforto, gente, essa daqui não tem igual, ó. Essa ali pra gente, essa aqui pro menino, perfeito. Pra menina também serve, tem a preta. Nossa, é muito confortável. Essa daqui, do Brasil, não sei, parece que ela tem, ó, mais borracha, sabe? É mais confortável. Eu adoro a havaiana branca, mas é, suja muito, né? Achei uma coisa que é raro encontrar, ó, esses pacotões assim, gente, com folha de louro. É, essa marca aqui eu gosto, a cor de lá, ó. Pra tempero. Mas eu gosto mesmo de comprar o tempero lá no sacolão, ó. Tem alho granulado também. Salsa, canela, safrão. Tem chimichurri da Kitano. Mas eu gosto de comprar, eu compro por esse valor, aquele potinho lá no sacolão. E aí eu acho mais vantagem, sabe? Eu gosto bastante. Legal isso aí, né, amor? Um lado você esfrega, o outro você já limpa, ó. Da 3M esse paninho. Bem legal. R$12,50 é um ou dois? Dois. Não, é dois. Vem dois, né? Dois paninhos. Bem bacana. Vamos ver o que mais a gente precisa aqui, ó, gente. A parte de iogurte, gente. Queijo. É uma coisa que não tem jeito, né? Você precisa acabar repondo toda semana. Ah, e olha só, isso aqui é com flocos, olha. Não deve ser gostoso. Aí eu acabo achando mais barato comprar queijo Minas frescal. Ultra filtrado. E esse ainda é em fatias, ó. Não, não, vem marcado as fatias. Uhum. Isso que é de cabeça pra baixo, tá vendo? Aham. Uhum. Vem em forma e fica marcado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fatias. Só cortar. Deve ser bom, hein? Você não quer iogurte, não? Olha esse assim, Miguel. Quer? Natural? Mel. De mel. De mel só tem daí também. Mel, laranja, pode ser? Lá no... Nestlé, gente, é de mel. Ah, é só o mel. Esse aqui, então, tome. Só mel, bota dois lá. Coalhada, eu não gosto de coalhada, gente. Ah, esse aqui é uma delícia, ó, de morango. Aí vou levar um desse aqui, é uma delícia. Gente, estamos aqui, ó, mais uma opção de hoje. Essa daqui é uma van, como eu falei pra vocês, né? Eles também compraram com a mesma intenção. Só que aí tiveram outros contratempos, né, e não conseguiu fazer. Enfim, eu vou entrar lá agora, ó, essa parece ser mais alta aqui na escadinha. E o teto é alongado, não é isso? Aí a gente que é baixinho, a gente precisa... Eu vou subir agora pra ver. Você ficou em pé, amor? Não entrei, não. Certinho, assim, fiquei arrastando. Não vai dar, não, Beto, não vai dar. Eu fiquei arrastando, assim, a cabeça, gente, ó.
arrastando. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Né? Aí aqui ela tá totalmente vazia. Aí você tem que montar pra deixar igualzinha aquela que a gente entrou, Miguel. A cama aí atrás, o banheiro aqui, a sala aqui, ó, e a cozinha aqui, ó. Eu acho muito alto. Você faz tudo isso. Eu não sei quais são as dimensões dela também, ó. Aí tem que cortar ali pra fazer. Aqui já tá, ó, com... Ah, tá vendo, amor? Isolamento térmico, olha, gente, isso tudo a gente precisa fazer, ó. Isolamento térmico, aqui também, ó, pode fazer armários. Aí aqui é o carro, ó. O volante tá com 610 mil quilômetros rodados. Ó, os bancos. Miguel gostou. E é isso, basicamente não isso. Ele é branquinho. Não gostei da altura. Por quê? Você achou ela muito alta? Pra descer eu tenho que ralar. Ah, é. Pra descer aqui é um pouquinho... É, tem que chegar essa escada mais pra frente, né? Vem, desce. Mamãe ajuda. Pula! Pula! Aí aqui é o carro. Agora a gente vai olhar ali um pouquinho, escutar o motor e conversar com eles aqui. Depois eu conto pra vocês, tá bom? Pronto, gente. Já matamos aí, né, duas coisas de uma vez só. Que era fazer as comprinhas da semana. A gente já comprou tudo que tinha que comprar. E aí a gente já aproveitou no meio das compras, o rapaz chegou avisando, né, por mensagem, oi, já tô aqui dentro. Aí a gente deixou o carrinho lá na mercadoria reservada e aí a gente foi lá encontrar com ele. Aí eu filmei pra vocês rapidinho, porque não tem muita coisa pra mostrar, né, só o espaço interno dentro do furgão ali. E aí eu tô até falando o nome furgão exatamente por isso, que é uma coisa que a gente também tá aprendendo. Tô falando que daqui a pouco a gente vai estar especialista de como procurar, do que você precisa saber. Enfim, quando é furgão, você não consegue ter a aprovação de mais de 3 pessoas, né? 3 passageiros, ela fica como 3 passageiros. Bom, isso é informação que a gente recebeu ao longo do dia, né? Do caminho aí, informação que a gente está aprendendo. Possa ser que no Detran, quando transforme por motorhome, se você colocar os cintos lá preso no, na lataria, você consiga. Mas a informação que a gente tem agora é essa. Então a gente nem conseguiu, nem quis, na verdade, olhar muito a fundo, né? Quando a gente chegou lá e viu que era furgão no documento. Porque às vezes, gente, ela tá transformada em furgão, mas ela não é furgão no documento. E aí você pode mexer. E aí como a gente aprendeu isso nessa trajetória, a gente não teve nem pensou em perguntar ao rapaz, né? Furgão no documento? Agora que a gente já está se atentando a isso, vai começar a perguntar. Mas era furgão. Tá caminhonete? Não tá furgão não, tá uma outra coisa. Não, caminhão de carga. Caminhão de carga, é isso aí. Aí a gente vai pegar mais a fundo. Mas de todos os que a gente viu hoje, esse é o ano mais antigo, é 2008. E é exatamente o mesmo motor da Iveco, é aquele motor do primeiro ônibus que a gente viu. E entre o ônibus e essa van, gente, o ônibus está mais silencioso, menos rodado, né? Mais conservado. Então, né? E o preço? E o preço? Talvez o preço, praticamente, comparando o preço do ônibus com o preço da van, mesmo preço. Então, às vezes é mais vantagem, né? E outra coisa que eu tava conversando aqui com o Beto, a gente viu lá esse ônibus que já tá montado, né? O ônibus lá da Volare. E aí a gente viu que foi uma pessoa que entende porque ela montou, mas a gente não sabe qual que é o conhecimento a fundo que ela tem sobre as coisas. Então a gente tava falando, será que tem isolamento, foi feito certinho ali por dentro? O isolamento térmico, né, acústico, e também a questão de usar material que não propaga fogo, porque você vai estar cozinhando ali, você vai estar usando fogo ali, então você tem que ter todos esses cuidados. Quando a gente monta ou a gente pede alguém para fazer alguns processos, a gente vai procurar profissionais que entendam, né, que sabem o que está mexendo, e aí a gente vai procurar o melhor para a gente, para dar segurança, menos riscos, né, possíveis. Então a gente ficou pensando sobre isso, será que
foi feito da melhor forma possível, foi feito para ele, foi feito, mas às vezes não tem um conhecimento mais a fundo do que seria mais seguro. Aí eu fiquei com receio de comprar algo assim, a não ser que a montagem tenha sido feita por uma empresa que já tem nome, sabe, que já entende do que está fazendo, ou de uma pessoa que tem ali respaldo para estar, né, respondendo por isso. E aí a gente ficou pensando sobre isso, montar, tipo, o furgão tá ali, já tá com isolamento térmico. O rapaz falou que aquilo ali já é o isolamento, é só agora você fazer o fechamento de madeira. Ele já tinha comprado o piso, né, piso autocolante, vinil, aquilo ali é moleza, mano. É, mas o piso, a madeira que ele que tava lá... Escura, não, né? A madeira de cima, das laterais que tava lá fixada já não era nem a... Naval, né? Não era madeira compensado. Naval, era compensado. Não sei se era botar compensado depois ou botar um negócio. Botar por cima, mas ele... Não, acho que não, porque ele ainda falou assim, já tá com algumas partes com acabamento, você pode pintar, e não falou assim? Possivelmente a intenção era pintar a madeira que já tava lá. Fica legal? Fica, a gente já viu alguns que fica legal, até com aquela madeira ali, gente. Fica bonito, fica rústico, né? Mas tem a compensado naval, que ele é mais leve, o carro fica mais leve. E é resistente à água, pode molhar, né? Nem resistente à prova d'água mesmo, pode molhar. Então a gente tá pegando conhecimento sobre isso tudo, sabe? E a gente tem certeza que vai escolher o melhor no final de tudo. E agora a gente vai pensar, agora a gente vai analisar, a gente vai buscar também outras opções, né? Pra ver mais algumas. E assistir muito conteúdo para entender, gente, o que a gente vai fazer. Isso é muito legal, essa etapa. Eu tava no mercado agora, eu falei assim, vamos gravar agora a primeira compra de motorhome, a primeira viagem que a gente vai botar. Vai ser muito top. E é bom, né, a gente ter essa oportunidade de, por exemplo, vou explicar para vocês. Hoje a gente tá aqui, é feriadão. A gente podia estar viajando, a gente podia estar em outro estado, num camping legal, curtindo ali aquele momento, né? Tá parente mesmo, né, cara? Você vai ficar dentro da casa. É, mas o camping, assim, é bem legal, porque aí você aproveita o camping, você sai de dentro da rotina de casa, de cidade, e aí você vai pro camping, lá você vive, gente, mais lentamente, essa verdade, você faz um churrasquinho, né, você curte aquele momento ali, você hoje pode estar aqui, daqui a 2 dias você pode estar em outro lugar, semana que vem em outro lugar, né, no próximo feriadão, conhecendo várias partes, né. O Brasil é lindo, tem muita coisa pra gente conhecer aqui, então vai ser bem legal. E a gente não vive essa vida de árvore, né? De estar plantado no mesmo lugar. A gente pode fazer infinitos passeios e conhecer diversos lugares, vai ser bem legal. Serão experiências novas. Existem alguns problemas e riscos e medos, mas é normal para qualquer coisa. A gente vai para uma pousada, para um hotel, a gente também passa por isso. E é uma aventura diferente, é uma sensação de liberdade, né? De você estar vivendo novo e sendo livre, né? Olha que legal, gente. A gente tá aqui e amanhã a gente pegar o nosso ônibus. Vamos embora. Vamos descansar, vamos alugar um camping e vamos passar o nosso feriadão. Vamos para Santa Catarina, vamos para interior de Minas, interior de São Paulo. Nossa, vai ser muito legal. Vai ser muito legal. Eu sempre gostei muito de viajar.